faço babies. Te lembra, faz o som do engano religioso. O som do engano. Baseado em Mateus 24, 2 Timóteo 4, 1 Timóteo 4 e 2 Tessalonicenses. Acautelai-vos, não vos deixem enganar. Muitos virão em meu nome a falsificar. Dirão eu sou o Cristo, mas não são. Falsos sinais, falsa salvação. Falsos profetas se levantarão e multidões a mentira seguirão. Milagres falsos, poder de ilusão. Se possível até os eleitos cairão. Eles rejeitaram a sua doutrina, ouvidos coçando por fábulas vãs. Desviam da verdade e seguem suas vontades, mas o juízo vem sobre os que amam amanhã. Amanhã da mentira. O Espírito diz com clareza e poder: virão tempos em que muitos vão ceder. Deixarão a fé, se entregarão à escuridão. Doutrinas de demônio, sedução. Não é só engano, é possessão moral. Negam o Senhor com discurso liberal. Fazem comércio com santo altar, mas a verdade vai o julgar. Eles rejeitaram a sua doutrina, ouvidos coçando por fábulas vãs. Desviam da verdade e seguem suas vontades, mas o juízo vem sobre os que amam amanhã. Do Inica com poder satânico, sinais de mentira, engano mecânico, porque amar a injustiça mais que a verde. Pastor Mendes está orientando você pela palavra de Cristo Jesus. Pastor Mendes.